pessoal, nós estamos mais uma vez aqui na Feira de Hannover, a maior feira de transportes do mundo, a IAA, com o maior grupo de clientes do Consórcio Scania que a gente já trouxe. São mais de 100 pessoas, a feira está muito interessante, com muita novidade, muito foco em sustentabilidade. Só que na Scania tem várias formas de combustíveis alternativos, está sendo muito interessante estar aqui com o grupo todo. O pessoal está gostando bastante. Claro, o consórcio é uma das peças, né, ou faz parte de todo esse quebra-cabeça na questão da sustentabilidade. Nós hoje atuamos muito mais como parceiro sustentável, pensando na perenidade, na sustentabilidade das empresas, proporcionando momentos como esse, que é trazer o cliente para conhecer tudo que tem de novidade, tudo que está vindo nesse mundo sustentável. Aqui a gente já começa a perceber que realmente o mundo está mudando e não é coisa que está longe não, está muito perto de acontecer. Então o consórcio sim vai continuar fazendo essas ações, trazendo os clientes para conhecer coisas novas aqui na feira, no mundo como um todo, sempre focando em logística e em transporte dos nossos clientes.